O Corinthians perdeu pro Botafogo e nos bastidores, meu amigo, o bicho tá pegando, com o Luxemburgo tretando mais uma vez com o repórter. Vou te responder, eu não estou me omitindo. O craque Neto detonou os jogadores do Timão, questionou o Luxemburgo. Que falta de vontade que tem os jogadores do Corinthians. Roger Guedes e Rony também falaram. E tudo você vai ver no vídeo de hoje, mas antes, claro, se você não tá inscrito aqui no Fora de Campo, se inscreve agora pra apoiar nosso trabalho e ficar ligado em tudo que acontece nos bastidores da bola fora de campo, beleza? Agora um recadinho aí, vamos lá. Lembrando, galera, que esse vídeo aqui é patrocinado e eu quero convidar vocês para conhecer a 1xBet, a melhor casa de apostas do mundo. Um site super confiável que já trabalhou com grandes clubes como Barcelona, Liverpool, PSG. E na 1xBet você transforma tudo que você manja de futebol em dinheiro no seu bolso ao fazer os seus palpites. A 1xBet tem as melhores odds do mercado e ao fazer o seu registro, adivinha só, você ganha 100% de bônus no primeiro depósito. O link para você se registrar tá na descrição e no primeiro comentário fixado. Então corre lá e já se cadastra. Agora chega de conversa, roda a vinheta e vamos pro vídeo. Bom, depois da derrota do Corinthians pro Botafogo por 3-0, onde o Fogão assumiu a liderança, tá 100% jogando muita bola, quem diria? O Luxemburgo falou sobre como o Corinthians vai se recuperar, afinal, com ele o Corinthians ainda não venceu. E o Luxemburgo, meu amigo, falou, aqui é Corinthians. Cara, é tudo que um jogador de futebol tem que querer, rapaz. Eu tenho passado para eles, cara, você quando vai fazer uma reportagem com o Pelé, com o Zico, não é tudo que você quer? Pô, o grande jogo é tudo que o jogador de futebol tem que querer. Imagina se você tem uma sequência pesada, o que é que ela é boa? No sentido que você tem que imaginar. Ela é boa que nós podemos, nesse Corinthians, olha só, Corinthians com uma sequência pesada e com uma possibilidade de poder ganhar e se encontrar. Então eu penso dessa forma. Se eles não estiverem olhando para isso e tiverem com medo dessa sequência pesada, não tem que jogar no Corinthians. Não tem que olhar uma coisa diferente, bonita. Né? Então eu acho que Flamengo, Atlético, é jogo do Corinthians. É jogo para quem tiver mais, chora menos. É jogo de quem joga grandes jogos, quem pensa em coisas boas, quem pensa em alto nível. Eu, se estivesse jogando, eu ia, pô, meu Deus do céu, agora nós estamos perdendo 2 jogos e que não sei o quê, 3 jogos, uma... mudou de treinador, porra, vamos pra cima, é jogo pra gente, é jogo de decisão, é jogo que todo mundo quer jogar. Mas é claro que o Luxa perdeu um pouco a paciência na coletiva e chegou a discutir com o repórter ali. Que quer explicações, quer entender, quer que você... Não, deixa eu me perdoe aí. Você tá perguntando o que você acha que o torcedor pensa, então eu vou te responder, eu não estou me omitindo. Na tua empresa, você resolve os problemas externos ou internos? É isso que eu quero falar para você. Posso responder? Na tua empresa, você resolve os problemas internos ou externos? Eu sei que tem algumas coisas que acontecer. Elas vão acontecer. A hora que começar a ganhar, todos os questionamentos param. Agora, eu não vou crucificar um jogador, arrebentar um jogador, para eu falar que foi fulano. Se tiver que dar porrada, a torcida do Corinthians dá porrada, dá em todos nós. Primeiro em mim, que sou o técnico. Segundo os jogadores, que nós não estamos ganhando. Se é isso que você quer, então é dessa forma. Agora, eu não vou chegar aqui e crucificar jogador nenhum meu. Tá certo? Porque você quer saber de um questionamento interno. Vai ter. Vamos conversar. Tá certo? E os resultados vão aparecer. Se for positivo, vocês vão elogiar. Se for negativo, a pergunta vai ser pior do que essa. E por que a troca de preparador, por favor? Não, a troca de preparador, cara, é o seguinte. Questão filosófica. Eu não quero entrar no mérito da qualidade. Da qualidade, questão filosófica só. Beleza, mas e os jogadores, o que eles têm pra falar? Por exemplo, o Roger Guedes sempre mostra a cara. E ele falou lá na zona mista que o Corinthians não tá jogando é nada. E se doar mais, acho que tentar jogar mais bonito também, tentar fazer jogadas, acho que o time tá deixando a desejar nisso, né? Faz tempo que eu tô falando disso, de tentar jogar mais, então é tentar melhorar. Falar mesmo, a diferença vai ter, uma excelente equipe, como eu falei na saída de campo, o Botafogo tá vindo uma crescente muito boa. Infelizmente a gente não está conseguindo jogar o nosso melhor nível, né? Fizemos assim. Então é trabalhar, cara. Trabalhar, trazer para os voltar, que a confiança vai voltar naturalmente. Roger, o Luxo falou agora há pouco, né? Foi questionado sobre a sequência que o Corinthians tem pela frente, que é uma sequência pesada. E ele disse que é uma sequência para motivar jogador, que como jogador ele imagina que todo mundo gostaria de enfrentar uma sequência contra times como esses que vem pela frente. Como é que tem sido essa conversa entre vocês para tentar usar isso como algo positivo, para tentar se motivar nessa questão mental que você falou há pouco? Ah, é o clássico, então acho que motivação vem por si só. E lógico que a gente ganhar diante do São Paulo, a confiança também volta. É um jogo que a gente sempre fala, que ela fala que é um jogo de 6 pontos, né? Que é um clássico. Então acho que
Se a gente conseguir a vitória, vamos em busca dela. Vai nos trazer confiança pro decorrer do campeonato. Roger, que tá claro que o time não tá jogando tão bem, isso é claro, mas você conseguiria apontar, explicar pro torcedor quais os pontos que você acha, ó, isso a gente não tem como deixar de melhorar, porque senão a coisa não vai acontecer? Eu acho que não tem ponto, é trabalhar no geral todo. Acho que a gente não tá conseguindo, às vezes, marcar, trazer a minha bola, fazer a pressão. Praticamente, pô, já estamos cansados de falar que estamos saindo atrás do placar, né? Então tem que sempre correr atrás do resultado. Então é formas, às vezes a gente dentro de campo, né? Nem o nosso treinador, ele nos pede, às vezes dentro do campo a gente tem que tomar uma iniciativa diferente no sentido de sair atrás do resultado. Então tem que achar maneiras de mudar dentro de campo. Acho que é isso que a gente está devendo um pouquinho. Já o Rony preferiu falar sobre o foco que o time tem que ter no próximo jogo, no Majestoso contra o São Paulo. Fizesse uma análise aí da derrota, enfim, uma noite ruim pro time. Eu sinceramente, a primeira coisa que eu tenho para falar é agradecer o torcedor. E agora é continuar trabalhando. Dói. Não tô feliz, acho que ninguém tá feliz. Não tem muito o que falar, é trabalhar uma noite que tem que ser esquecida e sentir dentro do coração essa dor para o próximo jogo já ter um clássico e levantar a cabeça. Por falar em clássico, como remobilizar todo o grupo, enfim, vocês todos para domingo, que é um jogo que o torcedor dá muita atenção, né, por conta até do tabu que nunca perdeu de São Paulo lá dentro? A gente tem que se preparar fisicamente, mentalmente, principalmente por tudo que tem acontecendo, ser forte e mais um jogo, levantar a cabeça, ir para cima e manter esse tabu que é importante para nós, os três pontos, mais um jogo importante assim, levantar a cabeça e trabalhar. Tem muito o que falar. E meu amigo, é claro que o Neto, lá na Rádio Crack Neto, detonou os jogadores do Corinthians. Cara, falou, hein? Seguinte, ó, o Corinthians tá com 4 pontos. Precisa de mais 39. Pra ficar tranquilo, 43 não cai. Porque o que tá acontecendo é vergonhoso. Dá pra entender o que o Luxemburgo quer. Só coloca a molecada. Tá perdendo o jogo, só coloca a molecada. E eu não entendi. Tipo, colocou o Pedro e deixou o Yuri Alberto de reserva. Coloca o Yuri Alberto para jogar e deixa o Pedro sem entrar. Eu não entendi. E que, por sinal, que falta de vontade que tem os jogadores do Corinthians. Desculpa. Desculpa falar isso para você. E o que eu tô entendendo é que colocando toda essa molecada, muita gente vai espirrar antes do final do ano. O Luxemburgo, ao contrário, protegeu os jogadores dele, disse que não vai expor ninguém individualmente. Não existe partido, não existe porque é domingo, não. A partir de agora, nós também perdemos de 3, aí vem o que você me perguntou. Não é eu que estou falando, não. A torcida está cobrando muito, e nós temos que dar respostas. Mas eu só não quero que você me pressione para que eu faça isso, colocando meus jogadores a risco. Porque hoje existe uma situação que o nome que eu falar de um jogador aqui que foi culpado pelo jogo, ele toma uma porrada lá fora. Ou é mentira o que eu estou falando? Então, cara, nós temos que entender que nós somos seres humanos. Essas coisas têm que se resolver internamente. Existe uma situação muito complicada externa que as pessoas ficam muito expostas, cara. Então tem que ter um pouco de cuidado com isso. Eu entendo sua pergunta, sei onde você quer chegar e eu falo para o torcedor, ele está insatisfeito, está cobrando e tem toda a razão para cobrar. Mas eu não vou crucificar nenhum jogador botando ele para chegar amanhã, não poder sair para ir para a escola, o filho dele, não poder se movimentar na rua, não poder ir no supermercado, na farmácia, porque a sua pergunta ela é pertinente, mas eu não vou botar o cara, ser humano, com todo respeito. E você deveria pensar assim, porque, me perdoe, você deveria pensar assim, porque se amanhã alguém falar que você fez alguma coisa como jornalista e dizer, porra, é complicado. Então eu tenho uma preocupação muito grande com essa violência que existe hoje, de você botar a culpa em cima de alguém e alguém ser machucado por causa disso aí. Só para explicar, nós temos situações, não é um personagem, pessoas. Não, com todo respeito, com todo respeito, não existe situação. Quando você fala o nome de pessoa, você colocou direto o dedo lá, cara. Não existe situações. Você acha que existe situações. Não, o torcedor não quer saber disso. Se você falar o nome, eles vão na casa do cara. Essa é a grande verdade. Me perdoe. Outra coisa legal da coletiva foi que o Lucha falou sobre os jogadores que estão aí manipulando o resultado. Mandou quem tem que se ferrar mesmo. Assim, o que eu acho é o seguinte, como eu não sou, a não ser que eu fique escondendo as coisas, né, falo internamente, né,
Mas algumas coisas não dá para você falar externamente, você tem que falar trabalhando em prol do futebol brasileiro. Eu estou achando ótimo isso acontecer. Quem tiver que se ferrar, que se ferre. Essa é a grande realidade. Não tem como você preservar ninguém que faz coisas erradas e prejudica todo um processo do futebol, aonde esse dinheiro está chegando. Se você falar que são os donos dos bets, não. O problema não está nos donos do bet, eles são donos de uma coisa. O problema está na relação aonde você fica vulnerável, atleta vai chegar em outros setores do futebol, tá certo? E tem que punir todo mundo, doa quem doer, meu camarada. Não é assim. Só pode moralizar e deixar que o dinheiro chegue de bet, um dinheiro que chegue limpo. Agora, se tiver alguma falcatrua, alguém fazendo alguma situação, tem que dizer. Por isso que eu sempre fui negativo com o negócio de mala branca ou mala preta. Quem recebe mala branca pode receber uma mala preta. Então, se o Flamengo precisar de pagar alguém para ganhar o jogo, está tudo errado dentro do Flamengo. Chegou um planejamento meio equivocado. O Corinthians está pedindo dar dinheiro para alguém para ganhar o jogo, então é complicado, né? Porque faltou alguma coisa. Então não existe essa coisa de mala branca ou mala preta. Eu sou muito bem contrário a isso, que essas coisas deixam uma abertura muito grande para questionamento. Eu estou achando ótimo. Quem fez bobagem, meu camarada, segura a sua onda. Cada um. Não deixa nenhum problema disso, não. Até porque precisa de moralizar. Essa coisa ficou muito vulnerável, muita notícia, né? Então, amanhã, pô, tu vai errar um passe, aí o cara tá roubado. Aí vai outro passe, aí o cara meteu a bola pro até não, porque tem escândalo. Não, tem que tirar o joio do trigo, cara. Quem não presta, não presta, bota pra fora e vamos moralizar as coisas que estão aqui, cara. Eu vejo por aí. E aí, cara, o que você tá achando desse Corinthians? Vai conseguir resolver? Vai conseguir vencer o majestoso contra o meu São Paulo? Tomara que não, né? O que você acha? Deixa aí nos comentários, vamos conversar sobre isso. Quanto a mim, você já sabe, né? Fico por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e tchau, tchau!